Olá, seja bem-vindo a mais uma videoaula aqui no meu canal. Eu sou o Dr. Edelson e hoje eu quero te fazer uma pergunta. Você já ouviu falar da menta crispa? Conhecido também como hortelã das hortas, hortelã da cozinha, levante ou alevante? É aquele pé de hortelã das folhas bem crespinhas que você tem aí na sua casa. E ela é usada para tratar um parasita, ou seja, um verme, que causa inúmeros transtornos à nossa saúde e à saúde dos nossos filhos. Ela é usada para tratar a giardia, isso mesmo, a giardia. A giardia é uma doença infecciosa causada por um protozoário, a giardia lamblia. A giardia ela pode infectar tanto o intestino como outras partes do organismo, causando problemas e afecções da saúde que pode levar a sérios transtornos se não for tratado. A giardia ela contamina principalmente as nossas crianças e a sintomatologia pode ser de dor abdominal, inchaço, distensão, diarreia amarelada contendo pequenas gotas de gordura, distensão abdominal, azia e má digestão. Então, como acabar com esse verme tão terrível, esse parasita que contamina as nossas crianças e até mesmo nós, os adultos? A infecção se dá pelos ovos, né, desse protozoário e se dá através de contato, de ingestão de água contaminada, consumo de alimentos contaminados ou mal processados ou não, que não foram lavados direito, de pessoa para pessoa através do contato de mãos contaminadas e o contato íntimo anal. É isso aí. Essa transmissão se dá pelos ovos desse parasita. E como é que você vai fazer o tratamento? O tratamento, então, farmacológico que eu vou deixar aqui para vocês, o médico pode prescrever o tinidazol, metronidazol, o secnidazol e o imidazol. Esses são os tratamentos farmacológicos que o médico pode prescrever para vocês. E como então que vem a ser usado a menta crispa no tratamento da giardia? Hoje já existe medicações aí processadas e fabricadas com a menta crispa e ele vem em forma de xarope, em forma de comprimido e em forma de gotas. Crianças menores de 2 anos vão usar o xarope. Como é que vai usar esse xarope da menta crispa? Então, como é que vai ser usado o xarope da menta crispa? Vai ser usado 5 ml 3 vezes ao dia durante 5 dias para as crianças menores de 2 anos. Ou 2 gotas da menta crispa por cada quilo de peso, 3 vezes ao dia por 3 dias. E as crianças de 2 a 12 anos de idade pode estar usando 10 ml da suspensão ou do xarope da menta crispa 3 vezes ao dia por 3 dias. E os adultos vão usar 20 ml desse xarope 3 vezes ao dia por 3 dias ou um comprimido da menta crispa 3 vezes ao dia por 3 dias. Então a menta crispa que você tem aí na sua casa é tão eficaz para o tratamento da giardia como o tratamento farmacológico que eu deixei aqui para vocês. É isso aí, essa foi mais uma videoaula aqui explicativa sobre a menta crispa. Se você está inscrito no canal, meu muito obrigado. Nós estamos chegando a um número de 3 mil seguidores e eu estou muito feliz e cada vez mais motivado a produzir esses vídeos aqui para vocês. Se você ainda não está inscrito, e é importante eu ressaltar que 80% das pessoas que assistem ao meu canal, aos vídeos, não estão inscritos no canal. Então, se você não está inscrito, aproveite e se inscreva aqui embaixo, aqui, deixe seu like, deixe seu comentário, isso é importante para o crescimento do canal. E se você já está inscrito, meu muito obrigado.